Bem-vindos a mais um Chapéu do Press especial Guerras Secretas. E nesse vídeo é mais do que especial porque eu vou falar de uma história que eu estava esperando faz tempo. Homem-Aranha, renove seus votos. Eu estou esperando essa história desde que ela saiu nos Estados Unidos. Eu tive um gostinho na última Comic Con que eu comprei essa edição especial do Daniel HDR, que é só a primeira história. Mas ele, inclusive, fez esse desenho pra mim. Valeu, HDR. E, bem, eu tô esperando faz tempo. Ela era pra ser a primeira edição dessa... Primeira edição especial do Homem-Aranha nas Guerras Secretas, mas a Panini enrolou pra me enviar. E, finalmente, ela tá aqui. Então, vamos falar. Bem, o que, que eu gosto dessa... Por que eu esperava tanto essa revista? Porque ela vai falar de um... Vai pegar um período do Homem-Aranha, embora seja um pouco diferente, depois eu sei disso, mas até o momento que ela foi anunciada, eu achava que as Guerras Secretas iam revisitar aqueles universos ou aqueles períodos que eles fazem referência. É, mas não é, eu já falei em outros vídeos, alguns são muito mais próximos, outros só o nome... só o nome tem a ver. Renove seus votos, lembra um pouco. Basicamente, tudo que aconteceu, o Homem-Aranha casou mesmo, não teve o pacto com o Mephisto, mas essa história basicamente se passa bem antes de ter ocorrido o pacto. Eu acho que o período que o... Por sinal, o Dan Slott, que faz as mensais já há bastante tempo e estava no pacto, ele pegou um período, acho que pós, um pouquinho depois da saga do clone, e onde a filha do Peter Parker e da Mary Jane não foi sequestrada, ou pelo menos foi recuperada. Aqui não é a May, aqui é a Anna May. Anna May Parker, não é a mesma Mayday Parker do universo MC2, então as primeiras coisas que eu fui descobrindo ao ler a história, que foi me deixando meio desanimado, podia se encaixar perfeitamente entre o nascimento do bebezinho do casal e até o começo do universo MC2, mas o Dan Slott quis sacanear e renomeou a bebezinha, chamando de May, de Anna May, e não simplesmente May, que seria aquela personagem. Mas ainda assim, é uma história legal. Os desenhos do Adam Kubert, a arte final do John Dell e as cores do Justin Ponsor, eles conseguem... eles trazem uma história bem bacana. Uns desenhos bem interessantes, tanto em questão de enquadramento, questão de narrativa, das partes mais calmas, que são só conversas, até algumas cenas de ação. Não vou avançar mais tanto nessas histórias, nessa revista, para não mostrar spoiler. O que acontece nessa saga, que são em 5 partes, é que os super-heróis, alguns super-heróis mais fracos ou que não estão participando de grupo, eles estão desaparecendo, o que está dando um trabalhão para os outros personagens que estão na ativa. Aí o Homem-Aranha, o Peter, ele vai para uma reunião com os Vingadores. Inclusive tem os Vingadores, tem os Novos Guerreiros e alguns outros personagens. E é aqui que ele descobre que, na verdade, os personagens que estão desaparecendo estão sendo mortos. Entre eles a gente tem o Justiceiro, o Cavaleiro da Lua, o Radical, que também seria... Um novo guerreiro, todos desaparecidos. É, nessa
Nesses primeiros quadrinhos, por causa desses desaparecimentos, o Homem de Ferro faz uma proposta indecorosa que o Homem-Aranha recebeu no universo 616, de, ó, se você revelar sua identidade secreta, você pode vir morar aqui na Mansão dos Vingadores, que é muito mais seguro e tal. A gente não sabe o que que ele vai decidir, ele vai pra. Ele quer. Ele pergunta pra Mary Jane, mas isso aí não fica decidido, porque no meio desse diálogo, o Capitão América, ele descobre, ele revela quem que é o grande vilão que está desaparecendo com os personagens, é o Augustus Roman, da Império Limitada, que se transformou nesse carinha aqui, o Regente. Bem, os Vingadores vão para lá. Tem também uma fuga da balsa ocorrendo, da balsa não, da Ilha Hiker, ocorrendo ao mesmo tempo. E aí o Homem-Aranha, o Peter fica dividido, ele lembra que quem tá na Ilha Hiker, quem tá preso é o Venom, o Eddie Brock ainda. E ao invés de ajudar os Vingadores, ele resolve ir voltar para casa dele, tentar encontrar com a Mary Jane. Porque ele sabe que o Venom vai pra lá. E ele acertou em cheio. Esse aqui é o Venom. Embora ele tá com um traço muito parecido na época que ele tava com o simbionte tava no Gargan, né, no escorpião. É o Eddie Brock mesmo. E aí essa primeira edição ocorre o Homem-Aranha. A gente vê o Homem-Aranha interagindo com a Mary Jane. Ela é muito inteligente, a personagem. Ela tem uma sinergia muito boa tanto com o Peter quanto com o Homem-Aranha e ajuda ele a se salvar, a ela se salvar, salvar a criança e salvar ele mesmo. E também dá aval para uma decisão que vai perturbar ele um pouco, que. Ah, acho melhor não falar, quem lê vai ter isso como uma surpresa ainda no primeiro capítulo. O que acontece é que enquanto isso, os Vingadores eles são destruídos e aí a gente passa para alguns anos depois, o mundo já está completamente sem heróis. A gente tem alguns personagens, acho que aqui de fundo aparece o Abutre roubando uma bolsa. Mas o que acontece é que esse mundo ele fica sem, basicamente sem nenhum super-herói. Todos os heróis, Vingadores, Novos Guerreiros, os X-Men, eles foram destruídos por esse regente que virou um mega ser super-poderoso. Bem, nas edições seguintes, nas quatro edições seguintes, que vão dar continuidade, a gente vai conhecer uma resistência que é composta pelos remanescentes dos Vingadores, os remanescentes sem superpoder, e alguns com poder que conseguiram fugir. Eles são o que sobrou da Shield. Tem também o Homem-Aranha, ele cria um dispositivo para anular os próprios poderes e os poderes da filha, que vai despertar características que o Homem-Aranha tem, como grudar na parede, super força, e é isso que vai manter eles vivos. E a história vai se desenvolver a partir disso, eles vão ter interação com o regente e tal. É engraçado que nessa história toda, a gente vê uma parceria que a gente não vê há muito tempo nas mensais, que é o Peter Parker e a Mary Jane. Eles realmente funcionam muito bem, não só como casal, mas como parceiros. E eu acho isso uma interação muito legal. A história fez bastante sucesso suficiente para retornar no pós-Guerras Secretas. Parece, ainda não tá, não foi lançada, mas ela vai se tornar uma mensal até o final do ano. Vamos ver o que vai vir disso. Mas uma coisa que eu queria falar é que nesse universo, embora a gente saiba tá participando de Guerras Secretas, tecnicamente ele está dentro do mundo de batalha,
parece que essa história se passa um pouco antes do Battleworld ser construído, mas o regente sabia, tinha consciência desse Deus superpoderoso que seria o destino, que estaria vindo para cá, e essa é uma das motivações dele começar a sugar o poder e, consequentemente, matar todos os personagens superpoderosos desse mundo para poder bater de frente a frente com o regente. E acho que esse é um panorama legal. Se vocês quiserem mais detalhes, podem ler a história ou também ir no Tapioca, no Aracnofan. Lá no Aracnofan a gente fez um podcast. Temos podcasts sobre as edições mensais atuais e as clássicas, a cada duas vezes por semana, pelo menos, onde a gente destrincha bastante as histórias. E no caso, Renove Seus Votos, o programa já foi gravado, ele deve ir ao ar ainda essa semana, e a gente explora bem mais essa história, eu acho legal. Lê a história. Bem, vê meu vídeo, lê a história e depois assiste, ouve o podcast para ter uma visão bem ampla e depois poder comentar bem legal. Eu acho que é isso. Para não me alongar demais, eu fiz um panorama mais ou menos dessa história, que foi, eu gostei, não gostei tanto quanto eu achava que ia gostar, mas ela está entre as melhores desses tains da Guerra Secretas. Ficando por aqui. Valeu por assistir o canal. Espero que tenham gostado. Curtam o canal. Curtam o vídeo, assinem o canal. Sempre me enrolo. Acompanhe o Tapioca Mecânica, que a gente tem matérias diárias lá no site. Acompanhe também o Aracnofan, que não é todo dia, mas tem várias matérias sobre os personagens, sobre o Homem-Aranha e os personagens ao redor dele. Principalmente agora que o filme tá sendo um novo filme, né, o sexto filme, a terceira versão do Homem-Aranha no cinema está sendo produzida, que deve vir para os cinemas no ano que vem. No Aracnofan a gente está com matérias quase toda semana sobre o filme. Bem, espero que tenha gostado e bons quadrinhos.